Eu matei meus pais com as próprias mãos, mas ninguém acreditou porque o veneno foi lento, como o vinho que eles tanto amavam. Eles me roubaram a infância em uma rua molhada de Dublin, mas eu roubei de volta o império que construíram com mentiras. Se o sangue é mais grosso que a água, porque o meu ferveu de ódio por 2 décadas, até eu transformá-lo em justiça fria. O ar em Lisboa cheirava a mar e a pão fresco naquela manhã de verão, mas para mim, aos 16 anos, era só o fedor de traição misturado ao sal do Atlântico. Meus pais, João e Maria, aqueles que eu idolatrava como deuses de uma vida perfeita no Alentejo, me arrastaram para uma viagem familiar à Irlanda. Vai ser inesquecível, filho, disse meu pai, com aquele sorriso largo que escondia os dentes afiados de quem planeja fugas. Minha mãe, sempre a rainha das aparências, apertou minha mão e prometeu: voltamos em 2 semanas, e traremos histórias para contar aos netos. Netos. Como se eu, um garoto magro de cabelos castanhos desgrenhados, já pensasse em família. Eu era só um moleque sonhando com as oliveiras da nossa quinta no sul de Portugal, onde o sol batia forte e as uvas amadureciam como segredos maduros. Chegamos a Dublin sob uma chuva fina que parecia lágrimas do céu irlandês, relutante em nos receber. Alugamos um quarto apertado em um bed and breakfast perto do rio Liffey, com paredes úmidas que ecoavam os gemidos noturnos dos casais vizinhos. Meu pai trabalhava como engenheiro de vinhos, daqueles que viajam o mundo fingindo expertise para vender garrafas caras. Minha mãe, professora de literatura, citava Camões como se ele fosse amigo de copos. Eles me inscreveram em uma escola local por alguns meses, dizendo que seria uma experiência cultural. Eu ri, nervoso, achando que era brincadeira. Mas no 10º dia, enquanto eu desenhava mapas de volta para casa no caderno de aulas, eles sumiram. Acordei com o sol pálido filtrando pelas cortinas finas, o quarto vazio exceto por uma nota na mesa de cabeceira: filho, algo urgente nos chama de volta. Fica aí, o dinheiro da mesada está na gaveta. Te amamos. Voltamos logo. Logo. A palavra que assombra órfãos. Na gaveta, 500 euros em notas amassadas e um bilhete de trem para Cork, como se eu devesse fugir para o fim do mundo. Liguei para o celular deles, desligado. Correio de voz, deixei uma mensagem. Gritei, chorei, mas o silêncio foi minha primeira lição de sobrevivência. Os dias viraram semanas. A escola me expulsou por faltas, o bed and breakfast me jogou na rua por dívidas. Dormi em abrigos fedendo a desespero, com mendigos que contavam histórias piores que a minha. Seus pais te largaram. Bem-vindo ao clube, rapaz, disse um velho com cicatrizes de briga de bar. Eu comia pão duro roubado de padarias e bebia água de fontes públicas, sentindo o estômago revirar como um mar de Cascais em tempestade. Noite sem claro, eu me perguntava, porquê? Porque um casal que posava para fotos em festas de colheita, brindando com tintos do Douro, abandonaria o único filho. Rumores chegavam por cartas não enviadas, divórcio, dívida, um amante. Mas nada explicava o vazio que crescia em mim como erva daninha. Aos 17, eu me tornei fantasma nas ruas de Dublin. Lavava pratos em um pub lotado de turistas ingleses, ganhando gorjetas sujas de cerveja. Aprendi irlandês o suficiente para xingar fluentemente, e inglês para mentir sobre minha idade. Meu corpo magro endureceu com o frio, meus olhos, outrora castanhos inocentes, ganharam o brilho de quem calcula cada passo. Sonhava com a quinta dos meus pais, aquela herdade no Alentejo, com vinhedos que se estendiam como tapetes verdes sob o céu infinito de Évora. Meu avô a construiu com suor e uvas moscatel, meu pai a expandiu com empréstimos e charme falso. Eu imaginava eles rindo lá, bebendo o vinho que eu ajudara a pisar na infância, enquanto eu lambia migalhas em becos úmidos. Mas o ódio não veio de imediato. Primeiro, foi dor, um buraco no peito que doía mais que fome. Depois, raiva surda, como o trovejar distante no Tejo. Eu lia jornais velhos em bibliotecas públicas, procurando notícias de Portugal. Nada sobre João e Maria, só obituários de velhos vinheteiros e escândalos de corrupção em cooperativas. Aos 18, encontrei um emprego em uma vinícola pequena nos arredores de Cork, colhendo uvas em campos encharcados. Ali, entre os cachos roxos, eu me lembrei das mãos calejadas do meu pai ensinando-me a podar. O vinho bom vem da paciência, filho. Deixa a terra te ensinar. Hipócrita. Ele me deixou apodrecer. Meu nome era Miguel, mas na Irlanda, eu era Mike, o imigrante quieto que não falava do passado.
Fiz amigos, ou aliados, entre os trabalhadores, um polonês tatuado chamado Piotr, que me ensinou a brigar sujo, e uma irlandesa ruiva, Siobhan, que me deu noites quentes para esquecer o frio. Com ela, eu quase confessei tudo, mas as palavras travaram na garganta. Porque você olha para o horizonte como se quisesse matá-lo, ela perguntou uma vez, traçando linhas no meu peito suado. Porque o horizonte me roubou, respondi, e ela riu, achando piada. Mas era verdade. O horizonte era Portugal, e ele me engolira inteiro. Aos 20, o primeiro golpe de sorte, um turista português bêbado em um festival de vinho em Waterford deixou cair um jornal de Lisboa. Eu o peguei, coração acelerado, e lá estava, uma foto granulada dos meus pais em uma feira de vinhos em Santarém. João e Maria Oliveira, o casal que revolucionou os tintos alentejanos. Eles sorriam, braços entrelaçados, ao lado de barris polidos. A legenda mencionava a Quinta do Sol Poente, expandida para 50 hectares, premiada em Bruxelas. Eles prosperavam. Eu mal sobrevivia, com calos nas mãos e cicatrizes de faca de uma briga por um sanduíche. Naquela noite, de joelhos no quarto alugado, jurei vingança. Não com sangue, ainda não. Com astúcia, como o vinho que envelhece e azeda devagar. Estudei enologia à noite, em cursos gratuitos da universidade local, memorizando solos, climas, pragas. Tornei-me sommelier em um restaurante chique de Dublin, provando garrafas que custavam mais que meu salário mensal. Cada gole era um lembrete, eles me viam como descartável, mas eu bebia sua ruína. Aos 25, Siobhan me deixou por um contador local, você é um poço sem fundo, Mike, e eu parti para Londres, onde o mundo do vinho fervilhava como o Tâmis em maré alta. Trabalhei em casas de leilão, falsificando etiquetas para testes, aprendendo os segredos dos ricos, mentiras embrulhadas em rótulos dourados. Mandei cartas anônimas para a Quinta, sem resposta. Mas eu viajava agora, colhendo informações como uvas maduras. Meus pais envelheciam graciosamente nas fotos roubadas de sites, ele, grisalho e charmoso, ela, com rugas que pareciam vinhas retorcidas. Sem filhos. Sem mim. O plano nasceu em uma adega úmida de Bordeaux, durante uma degustação. Eu seria o herdeiro perdido, o filho pródigo que retorna para reclamar o que é meu. Mas não como mendigo, como lobo em pele de cordeiro. Estudei leis portuguesas de herança em bibliotecas noturnas, aprendi a falsificar documentos com um falsificador ucraniano em um pub de Soul. Aos 30, eu era Miguel Oliveira de novo, com passaporte renovado e um sotaque irlandês polido para soar exótico. Voltei a Portugal de avião, o coração batendo como tambores de fada em Alfama. Lisboa me recebeu com abraços quentes e beijos no ar, mas eu sentia o peso da traição em cada calçada de azulejo. Aluguei um quarto em um bairro operário de Belém, perto do mosteiro onde marinheiros rezavam antes de partir. De dia, fingia ser turista, de noite, mapeava a rota para o Alentejo. A Quinta ficava a 2 horas de carro, em uma planície dourada onde o sol poente pintava o céu de sangue, irônico, pensei. Cheguei à Quinta do Sol Poente em uma tarde de outono, o ar carregado de aroma de terra arada e folhas caídas. O portão de ferro forjado rangia como um lamento, e eu toquei a campainha com dedos firmes. Uma empregada idosa, com avental manchado de mosto, abriu e piscou. Quem procura? Sou Miguel, filho de João e Maria, disse, voz calma como um vinho envelhecido. Seus olhos se arregalaram, e ela gritou pelo pátio, o menino. O menino voltou. Eles correram para mim como se o tempo fosse um rio que pudessem rebobinar, meu pai primeiro, com os braços abertos e lágrimas falsas nos olhos azuis, agora turvos pela idade. Meu Deus, Miguel. É você mesmo. Ele me abraçou forte, cheirando a tabaco e couro velho, o mesmo cheiro das noites em que me contava histórias de heróis lusos. Minha mãe veio atrás, mais lenta, o vestido florido balançando como vinhas no vento, e quando me tocou o rosto, sussurrou, perdão, filho. O mundo nos separou. Eu sorri, um sorriso treinado em espelhos de hotéis baratos, e disse, eu entendo. A vida é como o vinho, às vezes, precisa de tempo para clarificar. Eles não questionaram os anos. Não perguntaram pelas cicatrizes nos meus nós dos dedos, nem pelo sotaque que misturava Dublin com Douro. Em vez disso, me arrastaram para a casa principal, uma mansão de pedra branca com varandas que davam para os vinhedos infinitos.
O salão de jantar era um museu de taças e garrafas premiadas, luzes douradas refletindo em rótulos que eu conhecia de cor. Sentamos à mesa longa, servida por aquela empregada, agora radiante, com pratos de queijo de serpa e pão alentejano crocante. Meu pai encheu taças de um tinto reserva, o mesmo que eu provara em Londres, vendido como o fruto da paixão familiar. Conta tudo, filho, implorou minha mãe, os olhos brilhando com curiosidade fingida. Eu inventei. Uma família irlandesa me adotara, me mandara para a escola de enologia, me transformara em expert. Trabalhei em vinícolas de Bordeaux e Toscana. Aprendi que o segredo está na raiz, na terra que nos sustenta. Eles assentiram, impressionados, ignorando o vazio nos meus olhos. Naquela noite, enquanto eles brindavam à reunião milagrosa, eu provei o vinho e senti o gosto amargo da mentira deles na minha língua. Os dias seguintes foram um baile de máscaras. Eu me instalei em um quarto de hóspedes com vista para o lagar, onde outrora pisávamos uvas descalços, rindo. Agora, eu andava pelos campos ao amanhecer, sentindo a terra úmida sob as botas, e planejava. A quinta prosperava, 50 hectares de vinhas, uma adega moderna com tanques de aço inoxidável, e 20 empregados que me olhavam com uma mistura de pena e admiração. O filho perdido, cochichavam. Meu pai me levou em tour, orgulhoso, mostrando as novas plantações de saira importada da Austrália. Tudo isso poderia ser teu um dia, Miguel. Mas agora, com você de volta, é perfeito. Perfeito. A palavra me revirava o estômago. À noite, sozinho, eu revirava gavetas em busca de pistas. Encontrei cartas antigas, faturas de divórcios não finalizados, e um testamento preliminar que me nomeava herdeiro, irônico, pois eles me deserdaram vivo. Descobri o motivo do abandono, dívidas de jogo do meu pai em cassinos de Lisboa, encobertas por um empréstimo da mãe dele, que morreu sem pagar. Para fugir dos credores, eles me deixaram como isca, um garoto sem papéis, fácil de esquecer. Era temporário, minha mãe confessou uma vez, embriagada em um jantar, até nos reerguermos. Reergueram-se às minhas custas. Eu me infiltrei devagar, como raiz de videira rompendo solo seco. Ofereci ajuda na administração, deixe-me modernizar os rótulos, pai. Eu sei o que os estrangeiros querem. Ele riu, batendo nas minhas costas, meu sangue corre nas tuas veias. Meu sangue. Se ele soubesse como eu o faria correr de outra forma. Aprendi os livros contábeis, descobrindo fraudes sutis, vinhos misturados com importados baratos, vendidos como puros. Não os confrontei, em vez disso, corrigi em silêncio, ganhando confiança. Minha mãe, sempre emocional, me levava para caminhadas nos olivais, chorando sobre o passado. Senti tanto a tua falta. Sonhava contigo toda noite. Eu a consolava, mão no ombro dela, imaginando como seria torcê-la até o último suspiro. Aos poucos, o ódio se transformou em algo mais afiado, uma lâmina psicológica. Eu os observava nas refeições, notando as rachaduras. Meu pai bebia mais, os olhos vagos como névoa matinal, minha mãe, ansiosa, mordendo unhas pintadas de vermelho. Eu plantava sementes de dúvida, ouvi rumores em Dublin sobre uma família oliveira falida. Deve ser outra, né? Eles empalideciam, mudavam de assunto. Em festas de vindima, eu flertava com as filhas dos vizinhos, rindo alto, fazendo-os se sentirem velhos e irrelevantes. Você cresceu tanto, Miguel, dizia uma morena de Évora, tocando meu braço. Eu sorria, mas pensava, eles me roubaram a juventude, agora, eu roubo a deles. Um mês se passou, e eu era o centro da quinta. Contratei um advogado em Évora, o mesmo que redigira o testamento deles, e comecei a transferir ações sutis. É para proteger o legado, eu dizia. Eles assinavam, confiantes no filho pródigo. Mas à noite, em meu quarto, eu escrevia diários de ódio, descrições vívidas de como os faria sofrer. Não morte rápida, isso era misericórdia. Eu queria que sentissem o abandono devagar, como eu senti, solidão corroendo a alma, dia após dia. O primeiro golpe veio na vindima. Eu sabotara o sistema de irrigação na ala nova, fazendo as vinhas murcharem sob o sol impiedoso de setembro. Praga, gritou meu pai, correndo pelos campos com enxadas. Os trabalhadores murmuravam, culpando o clima. Eu fingia preocupação, oferecendo soluções caras de um fornecedor irlandês,
meu contato em Dublin, que me devia favores. Gastaram fortunas, e a colheita rendeu metade. É um mau ano, consolei, enquanto eles discutiam à mesa, vozes e quando como trovões. Minha mãe quebrou primeiro. Encontrei-a chorando no lagar, cercada de uvas pisadas. O que fizemos de errado, Miguel? Deus nos castiga. Eu a abracei, sentindo o tremor dela, e sussurrei, talvez seja o passado voltando para cobrar. Seus olhos se arregalaram, e pela primeira vez, vi medo, puro, como o meu aos 16, sozinho na chuva irlandesa. Enquanto isso, eu construí a minha rede. Visitei vilarejos próximos, recontando a história do filho perdido, em cafés enfumaçados, ganhando simpatia. Um velho agricultor, rival dos meus pais, me ofereceu terra em troca de ajuda futura. Eu aceitava, sendo uma teia que os isolava. Meu pai, paranoico, começou a beber escondido, acusando empregados de roubo. Alguém nos sabota, rugia. Eu acenava, inocente, confia em mim, pai. Eu cuido de tudo. O inverno chegou com chuvas que transformavam os caminhos em lama, espelhando o lodo na alma deles. Eu os vi encolherem, como uvas secando na treliça. E eu florescera, bebendo seu vinho, dormindo em sua cama, planejando o próximo corte. O Natal na Quinta do Sol Poente era uma farsa de luzes e canções, mas para mim, era o palco perfeito para o ato 2 da minha sinfonia de vingança. Eles montaram a árvore no salão, enfeitada com bolas de vidro pintadas à mão, herança do meu avô, que eu lembrava como um gigante bondoso com mão cheirando a terra. Vamos fazer como nos velhos tempos, disse minha mãe, forçando um sorriso enquanto pendurava estrelas de papel. Eu assenti, ajudando, mas meus pensamentos estavam em outro lugar, na solidão de um Natal irlandês, encolhido em um banco de parque com um copo de chá frio como presente. A ceia foi opulenta, como sempre, bacalhau dourado, rabanadas encharcadas de mel, e vinhos que fluíam como o rio Guadiana em cheia. Convidados vieram, vizinhos endinheirados, um banqueiro de Lisboa com risada forçada, uma prima distante que piscava para mim como se eu fosse troféu. Meu pai presidia a mesa, contando anedotas de viagens, omitindo a parte em que me largou do outro lado do mar. Miguel é nossa bênção de volta, proclamou, erguendo a taça. Todos aplaudiram, e eu sorri, mas por dentro, o ódio queimava como brasa sob cinzas. Depois do jantar, enquanto eles dançavam um fado improvisado, minha mãe cantando Estranha Forma de Vida, com voz trêmula, eu me escabuli para o escritório do meu pai. A porta rangeu como um segredo mal guardado, e eu revirei as gavetas sob a luz fraca de uma lâmpada. Encontrei o que procurava, extratos bancários escondidos, mostrando transferências para contas offshore nas Ilhas Caimán. Meu pai não só fugira das dívidas, ele as multiplicara, lavando dinheiro através da quinta. Fotos antigas caíram, eu, bebê, no colo dele, nós três em uma praia do Algarve, ondas lambendo nossos pés. Rasguei-as em silêncio, pedaços caindo como folhas mortas. De volta à festa, eu os observava. Minha mãe, bêbada de moscatel, confessou à prima, abandonamos ele para salvar a família. Egoísta, né? A prima assentiu, mas eu ouvi, e o sangue ferveu. Egoísta. Eles me sacrificaram por vinhedos e status. Naquela noite, em meu quarto, eu comecei a dosar o veneno, não literal, ainda, mas psicológico. Deixei um envelope anónimo na mesa do café da manhã, recortes de jornais irlandeses sobre filhos abandonados que se tornam criminosos. Sem assinatura, só uma frase: o passado volta para vindimar. O pânico se instalou devagar. Meu pai acordava suando, acusando sombras, minha mãe parou de comer, o corpo encolhendo como uma pasa. Eu os levava para passeios, fingindo preocupação, vocês precisam de ar fresco. No carro, um velho Citroën rangente, eu contava histórias da Irlanda, mendigos que enlouqueciam de abandono, filhos que matavam pais em becos escuros. É lenda urbana, eu ria, mas via o terror nos olhos deles. Você perdoa mesmo, Miguel? Perguntou minha mãe uma vez, voz fina como fio de arame. Claro, respondi, apertando o volante até os nós branquearem. O perdão é como o vinho, melhora com o tempo. Enquanto isso, eu assumia o controle. Convenci o banqueiro a investir na quinta, com cláusulas que me davam poder de voto majoritário. Seu filho é um gênio, ele disse ao meu pai, que assentiu,
relutante. Os empregados me adoravam agora, eu aumentara salários com fundos encontrados nos livros falsos. Um capataz idoso, com bigode grisalho, confidenciou: seus pais mudaram depois que você sumiu. Ficaram duros, como casca de sobreiro. Eu sorri: eu os trarei de volta. Mas o verdadeiro golpe veio na primavera, quando as videiras brotavam tenras. Eu contratei um inspetor ambiental, um amigo de um contato em Londres, que descobriu contaminação no solo da ala principal, resíduos químicos de fertilizantes ilegais. Multas choveram como granizo em agosto, 200.000 euros, mais proibições de venda. Meu pai desabou na adega, gritando: quem fez isso? Traidores. Eu o consolei, oferecendo um empréstimo meu, com garantias na propriedade. Ele assinou, olhos vidrados em uísque. Minha mãe, frágil agora, começou a ver fantasmas. Ouço você chorando à noite, Miguel. Como na Irlanda. Eu negava, mas plantava sonhos, gravadores escondidos tocando áudios manipulados de choro infantil, ativados ao anoitecer. Ela acordava gritando, e eu corria para acalmá-la com chás calmantes, dosados com ervas que eu aprendera em Cork, para induzir pesadelos. É culpa nossa, murmurava ela, agarrando minha mão. Sim, eu pensava, e o pagamento será total. O verão trouxe o calor opressivo do Alentejo, e com ele, a primeira rachadura visível no casamento deles. Meu pai, endividado, acusava minha mãe de infidelidade antiga: foi por causa daquele professor em Lisboa, não foi? Por isso me arrastaste para o inferno. Ela chorava, negando, mas eu alimentava o fogo, deixando cartas antigas falsificadas em bolsos, com assinaturas tremulas. Eles brigavam à mesa, talheres batendo como espadas, e eu média, o pacificador falso: família é sagrada. Não joguem fora o que resta. Aos 35 anos agora, eu era o pilar da quinta. Viajantes de vinho me elogiavam em feiras de Lisboa: Miguel Oliveira, o visionário que salvou a herança. Mas à noite, sozinho nos vinhedos, eu bebia direto da garrafa, sentindo o líquido queimar como ácido. O ódio me consumia também, via meu reflexo nos lagares, um homem endurecido, sem rugas de riso. Siobhan, em Dublin, mandava e-mails esporádicos: você sumiu de novo. Cuidado para não se perder no ódio. Mas o ódio era meu vinho, meu solo fértil. O outono os quebrou mais. Uma colheita ruim de novo, sabotada por mim, com inseticidas acidentais, e os credores bateram à porta. Meu pai, outrora rei, vendia joias da família para pagar. Eu ofereci salvação: deixem a quinta comigo. Eu cuido. Eles hesitaram, mas assinaram os papéis em uma noite chuvosa, trovões e quando como julgamento divino. É temporário, disse ele, voz rouca. Como a nota na Irlanda. Agora, eu era dono. E o verdadeiro veneno começava a fluir. Ser dono da Quinta do Sol Poente não era vitória, era o prelúdio da queda deles. Eu acordava antes do sol, caminhando pelos vinhedos com uma lanterna, sentindo o orvalho como lágrimas não choradas. Os trabalhadores me saudavam com chapéus na mão: bom dia, Sr. Miguel. Senhor. A palavra ecoava o vazio da minha juventude, quando mendigava: senhor, uma moeda. Meu pai e minha mãe agora viviam como hóspedes em sua própria casa, quartos adjacentes, mas separados por paredes de silêncio rancoroso. Eu os via no café da manhã, ela mexendo chá sem beber, ele folheando jornais com mãos trêmulas. Bom dia, pais, eu dizia, voz suave como mel de rosmaninho. Eles murmuravam respostas, olhos baixos, como prisioneiros em sua própria fortaleza. Eu expandi os negócios com astúcia irlandesa, parcerias com importadores britânicos, rótulos orgânicos que vendiam como ouro em feiras de vinho em Porto. A quinta renascia, prémios chovendo de Madrid a Nova York. Jornais me chamavam de O Salvador Alentejano, fotos minhas em ternos italianos, sorriso confiante. Mas cada cheque assinado era uma corrente apertando o pescoço deles. Eu os forcei a trabalhar, para se sentirem úteis, ele na adega catalogando barris, ela no jardim podando rosas espinhosas. Suas mãos, outrora delicadas, agora calejadas como as minhas. O ódio se refinava em mim, como um vinho passado por carvalho francês. Eu os isolava devagar, convenci os empregados a espalhar fofocas sobre o casal que abandonou o filho, virando olhares de pena em desprezo.
Vizinhos pararam de convidar para jantares, o banqueiro mandou recados frios. Minha mãe, sempre social, murchava como flor sem sol. Ninguém mais nos quer, Miguel, confidenciou ela uma tarde, enquanto colhíamos azeitonas sob céu de chumbo. Eu parei, cesto no ombro, e disse, vocês me quiseram um dia. Na Irlanda, eu gritei por vocês até a voz falhar. Seus olhos se encheram, mas ela não negou, só virou o rosto, como se o vento levasse a culpa. Meu pai resistia mais, o orgulho de um vinheteiro enraizado. Ele bebia escondido no celeiro, conversando com barris como velhos amigos. Uma noite, o encontrei lá, garrafa na mão, voz pastosa. Eu fiz o que tinha que fazer, filho. Para salvar isso tudo. Eu me sentei ao lado dele, cheirando o mofo de madeira úmida, e perguntei calmamente, e eu? Eu era descartável. Ele pausou, olhos distantes como o horizonte irlandês, e murmurou, você era jovem. Sobreviveria. Sobrevivi. Mas o monstro que criei não. Eu introduzi o veneno literal então, sutil, como névoa matinal. Comprei arsênico em pó de um farmacêutico corrupto em Évora, disfarçado em fertilizantes para testes. Dosava em gotas no vinho deles, não o suficiente para matar rápido, mas para corroer, náuseas crônicas, fraqueza nos membros, alucinações que faziam minha mãe ver sombras de um garoto chorando nos cantos. É o mal da terra, eu dizia, chamando médicos que eu subornava para diagnosticar envenenamento ambiental. Eles emagreciam, peles amareladas como folhas outonais, enquanto eu florescera, corpo forte de anos de trabalho duro, mente afiada como faca de poda. As brigas deles escalaram. Uma noite de tempestade, trovões sacudindo as janelas, ouvi gritos do quarto deles. Você me convenceu a deixá-lo. Sua culpa, berrou meu pai. Ela rebateu, e você apostou tudo. Eu te odiava por isso. Portas bateram, e ela fugiu para o jardim, chuva encharcando o robe. Eu a encontrei sentada na terra, soluçando, não aguento mais, Miguel. Me mata, por favor. Meu coração parou, parte quisera misericórdia, mas o ódio sussurrou, faça-os sofrer como eu. Eu a levei para dentro, secando-a com toalhas quentes, e jurei, eu cuido de vocês. Sempre. Mas cuidava para destruir. Sabotei as finanças finais, transferi fundos para contas minhas em Dublin, deixando a quinta no limite da falência. Meu pai descobriu, confrontando-me no escritório ao amanhecer, punhos cerrados, o que você fez, seu ingrato. Ingrato. A palavra acendeu o fogo. Eu me levantei devagar, encarando-o, ingrato. Vocês me largaram aos 16, em uma cidade estrangeira, com 500 euros e uma mentira. Eu comi lixo, dormi na rua, briguei por pão. E agora, chamas-me ingrato. Ele recuou, cor fugindo do rosto, e gaguejou, era para o teu bem. Eu ri, amargo, bem. Vocês me mataram lá, e agora eu os enterro aqui. Ele caiu de joelhos, chorando como eu nunca vira, um homem quebrado, o rei destronado. Minha mãe entrou, atraída pelo barulho, e viu a cena, marido prostrado, filho de pé como juiz. O que está acontecendo? Sussurrou. Eu os reuni ali, sob a luz crua da lâmpada, e contei tudo, não a verdade, mas uma versão torcida, vocês me abandonaram por dívida. Eu voltei para salvar, mas o ódio cresceu. Agora, paguem. Não detalhes do plano, só o suficiente para semear terror eterno. Eles imploraram perdão, abraçando minhas pernas, mas eu me afastei, frio, perdão não apaga cicatrizes. Naquela semana, eu os mandei para um retiro em Sintra, para descansarem, mas era uma clínica particular onde doses extras de remédios acelerariam o arsênico. Enquanto isso, eu vendia a quinta em partes, vinhedos para um consórcio espanhol, adega para um investidor francês. O legado deles evaporava como orvalho ao sol. O outono os consumiu. Cartas deles chegavam, manuscritas e trêmulas, volte, filho. Sem você, somos nada. Eu queimava-as na lareira, cinzas voando como fantasmas. Meu corpo doía agora, o veneno respingava em mim, ou era a consciência. Siobhan ligou de Dublin, eu sei o que você fez. Para antes que se perca. Mas era tarde. O ódio era eu. Quando o inverno chegou, nevando raro no Alentejo, eu visitei a clínica.
Eles estavam magros, olhos fundos como poços secos. Miguel, murmurou minha mãe, estendendo a mão esquelética. Meu pai só olhou, ódio no olhar, espelho do meu. Eu sorri, a vingança é um vinho amargo, mas justo. Saí sob a neve, o mundo branco e puro, enquanto o deles escurecia. O ano novo raiou na Quinta do Sol poente sem número fogos de artifício, só o crepitar distante de um incêndio que eu acendera na ala velha, acidentalmente, para apagar vestígios do passado. Os bombeiros vieram de Évora, sirenes cortando a noite como facas, e eu dirigi as mangueiras, rosto sujo de fuligem, gritando ordens como um capitão em naufrágio. Os vizinhos se reuniram no portão, murmurando sobre maldição da família, e eu acenava, o herói trágico. Mas por dentro, eu celebrava, as chamas devoravam álbuns de fotos, contratos falsos, o testamento original que me deserdava. Nada restava deles exceto o cheiro de fumaça no ar. De dia, eu reconstruía, plantava novas videiras de tempranillo, importadas da Rioja, prometendo vinhos que eclipsariam os deles. Contratava enólogos jovens, ambiciosos, que me viam como mentor. Você é uma lenda, Sr. Miguel, dizia um rapaz de Beja, olhos brilhando. Lenda. Melhor que órfão. Mas as noites eram longas, o sono fugidio como coelhos nos olivais. Sonhava com Dublin, chuva incessante, o rosto da minha mãe se dissolvendo em névoa, o riso do meu pai virando grito. Acordava suando, coração martelando, e bebia até o amargo sumir. As notícias da clínica chegavam por e-mails discretos do médico, progresso lento. Náuseas persistentes, fraqueza muscular. Eu respondia, aumenta a dosagem. Eles merecem paz. Paz. A ironia me divertia, como um fado cantado em tom maior. Visitei-os em fevereiro, sob um céu de Portugal cinzento, o carro patinando em estradas de barro. A clínica era um casarão em Sintra, envolto em névoa como segredos de reis antigos. Eles estavam em quartos separados agora, ela delirando com visões de uvas sangrentas, ele catatônico, encarando a parede. Entrei no quarto dela primeiro. Minha mãe jazia na cama, pele translúcida como cebola, cabelos brancos espalhados no travesseiro. Miguel. É você, sussurrou, voz um fio de vento. Eu me sentei ao lado, pegando a mão dela, ossos frágeis, veias azuis como rios secos. Sim, mãe. Estou aqui. Lágrimas escorreram, perdoa-nos. Eu te amava tanto. Mas o medo nos cegou. Medo. O mesmo que me paralisara aos 16, contando moedas para um pão. Amor não abandona, eu disse, voz baixa. Vocês me ensinaram isso na Irlanda. Ela engasgou, tossindo baile, e eu segurei um copo d'água, com uma gota extra, para apressar o fim. No quarto dele, meu pai era um esqueleto vivo, olhos injetados fixos em mim. Assassino, rosnou, voz rouca como cascalho. Eu sorri, como você, pai. Você me matou primeiro. Ele tentou se levantar, correntes de fraqueza o prendendo, e cuspiu. Eu construí isso tudo para você. Construíra para si. E eu destruí para equilibrar, respondi, inclinando-me perto. Sinta o abandono agora, devagar, como eu senti. Ele chorou então, um homem quebrado, e eu saí, o ar de Sintra cheirando a eucalipto e decomposição. De volta à quinta, o negócio explodia. Vendi lotes para restaurantes em Lisboa, exportei para a América, onde imigrantes portugueses brindavam à saúde da família Oliveira. Família. Eu ria sozinho na adega, e quando entre barris. Contratei uma gerente, uma mulher de Setúbal com olhos afiados, para lidar com o dia-a-dia. Confie em mim, como eu confiaria em vocês, eu disse, mas era controle, não confiança. Ela furtava, tocando meu braço em reuniões, você carrega o mundo nos ombros, Miguel. Eu a beijava às vezes, no escuro do lagar, corpos suados de vinho e desejo, mas era só distração. O ódio era meu amante fiel. A primavera trouxe flores nos pomares, mas para eles, era inverno eterno. O médico ligou em abril, sua mãe entrou em coma. O arsênico acumulou. Eu dirigi até lá sob chuva torrencial, limpadores de para-brisa batendo como coração acelerado. Ela morreu ao entardecer, máquina apitando em silêncio, o quarto cheirando a antisséptico e rosas murchas. Assinei os papéis, filho devotado,
e enterrei-a no cemitério da vila, jazigo simples, sem flores. O padre murmurou, que Deus a perdoe. Eu pensei, Deus não interfere em vinganças humanas. Meu pai durou mais, teimoso como raiz velha. Eu o visitava semanalmente, levando garrafas da quinta, lembranças, que ele bebia, acelerando o veneno. Porquê, filho? Perguntava, voz fraca. Eu contava histórias, noites sem teto em Dublin, brigas por comida, o primeiro amor perdido no ódio. Você me fez isso? Eu dizia. Ele fechava os olhos, lágrimas traçando sulcos na face enrugada. Em maio, sob sol pleno, ele se foi, coração parando como relógio sem corda. O funeral foi pequeno, só eu e o capataz. Ele era um bom homem, mentiu o velho. Eu assenti, mas enterrei ao lado dela, pensando, bons homens não abandonam. Com eles mortos, a quinta era inteiramente minha, livre de dívidas, expandida, um império de uvas e ouro líquido. Vendi a maioria das terras para um grupo de Évora, ficando com a casa e uma parcela simbólica. Mudei-me para Lisboa, um apartamento encheado com vista para o Tejo, onde o rio corria como sangue diluído. Bebia tintos caros em bares de fado, ouvindo canções de perda, e pela primeira vez, sentia vazio. O ódio-se fora, deixando um buraco maior que o inicial. Siobhan veio em junho, voo de Dublin, ruiva ainda vibrante contra o azul de Cascais. Você venceu? Perguntou na praia, ondas lambendo nossos pés. Eu olhei para o horizonte, venci o quê? Eles estão mortos, e eu sou fantasma. Ela me abraçou, sal no ar misturando-se a lágrimas. Volte comigo. Reconstrua. Mas Portugal era meu solo agora, enraizado em vingança. O verão terminou com um leilão na quinta, mobília, taças, o lagar antigo. Comprei uma garrafa do primeiro vinho deles, azedo, como memórias. Bebi sozinho, sentindo o líquido queimar, e chorei pela primeira vez desde a Irlanda. Não por eles, por mim, o garoto perdido que se tornou monstro. O outono varreu Lisboa com folhas douradas do castanheiro, e eu me vi no espelho do apartamento, 36 anos, linhas precoces no rosto, olhos que viam fantasmas em cada sombra. A quinta, agora um complexo turístico gerido por outros, prosperava sem mim, vinhedos abertos a visitantes, degustações onde guias contavam a lenda dos Oliveiras, o filho que salvou o legado. Salvou. A palavra me fazia rir, amargo, enquanto bebia café forte na varanda, o Tejo brilhando como lâmina ao amanhecer. Eu viajava agora, como meu pai fizera, feiras de vinho em Milão, adegas na Califórnia, mas sem o charme falso. Era consultor, o especialista alentejano, contratado por famílias ricas para otimizar colheitas. Em uma vinícola toscana, sob ciprestes altos, uma viúva italiana me confidenciou: meu marido me deixou sozinha com dívidas. Eu o perdoei, mas o ódio comeu minha alma. Eu assenti, provando um chantilly encorpado: o perdão é ilusão. A vingança cura, mas deixa cicatrizes. Ela piscou, intrigada, e passamos a noite discutindo solos e segredos, corpos entrelaçados em lençóis de linho. Mas ao amanhecer, eu parti, o vazio retornando como ressaca. Cartas chegavam da Irlanda, não de Siobhan, que se casara com um professor e cortara laços, mas de um padre de Dublin, que encontrara meu endereço em arquivos. Um jovem chamado Mike doou anonimamente para órfãos. Era você. Sim. Nos anos de fúria, eu mandara dinheiro suado de lavagens de pratos para abrigos, um ato de rebeldia contra o abandono. Agora, rico, doava milhões, fundei uma bolsa para filhos de imigrantes em Cork, batizada de Raízes Perdidas. Ironia, plantava sementes onde fora semeado em dor. Em dezembro, voltei ao Alentejo pela primeira vez desde os funerais. A quinta brilhava sob luzes natalinas, turistas rindo em tours noturnos. Parei no portão, neve fina caindo como confete fúnebre, e caminhei até o cemitério. As lápides dos meus pais estavam cobertas de geada, nomes gravados em granito: João e Maria Oliveira, pais eternos. Eternos. Eu ri, ajoelhando na terra fria, e sussurrei: vocês me deram vida e morte. Obrigado. Coloquei uma garrafa vazia na sepultura, o vinho deles, bebido até a última gota. O padre da vila me viu, aproximando-se com o crucifixo balançando: Senhor Oliveira, uma bênção. Eu aceitei, água benta pingando na testa,
mas sentia nada, nem alívio, nem paz. Dirigi de volta a Lisboa sob estrelas frias, rádio tocando fado de Amália, estranha forma de vida, a minha. Estranha, sim. Eu matara meus pais não com mãos, mas com paciência venenosa, e o preço era uma alma oca, e quando como adega vazia. Anos se passaram. Aos 40, casei-me com uma enóloga de Douro, Ana, de olhos verdes como vinhas novas. Ela sabia pedaços da história, seus pais foram monstros, mas não o todo. Tivemos um filho, Tomás, nascido em uma manhã de sol em Belém, choro forte como trovão. Segurei-o, minúsculo e perfeito, e jurei, nunca te abandonarei. Mas nas noites insones, embalando-o, via flashes, chuva irlandesa, rostos envelhecidos em coma. O ciclo quebrara. Ou só pausara. Eu vendi o império aos 45, aposentando-me em uma casa no Algarve, ondas do Atlântico batendo como aplausos irónicos. Escrevi memórias, não para publicar, mas para exorcizar, páginas de ódio transmutado em lições. A vingança é solo estéril, planta nela, e nada cresce exceto espinhos. Siobhan, agora a avó, mandou uma carta, você plantou algo bom, Mike. Orgulho. Eu respondi, pela primeira vez em paz, Miguel agora. E sim, raízes profundas. Na velhice, aos 60, voltei à Irlanda, Dublin, ruas pavimentadas de memórias. Caminhei pelo Liffey, agora turista em minha própria dor, e parei no bed and breakfast onde tudo começou. A dona, uma senhora de cabelos grisalhos, piscou, conheço esse olhar. Perda. Eu sorri, e redenção. Deixei uma doação generosa, e parti, o mar irlandês rugindo aprovação. A vida, como o vinho, clarificou. O ódio fora a borra, agora, restava o buquê, amargo, mas rico. Enterrado na quinta vendida, sob vinhedos que floresciam, eu me tornei lenda, o filho que perdoou tarde demais. Mas em segredo, sussurrava para o vento alentejano, eu equilibrei as contas. Descansem. E assim, o sol poente tingia o céu de vermelho, como sangue perdoado, e eu, finalmente, sorria de verdade.